A UNC, Intrusos, é o novo programa de Televisa. No se transmitirá ao mesmo horário que Ventaneando, de TV Azteca. É o novo programa busca competir diretamente com o encabezado por Paty Chapoy. É o próximo lunes 9 de julho às 6 de la tarde. Debutará por El Canal N19VE, encabezado por Juan José Pepilho Origel. Acompanhado de estas figuras reconhecidas do periodismo de espetáculos, Marta Figueroa, Aurora Vale, Marca Kerry Edu, produzido por Carmen Armendariz. Em este novo espaço se contará o mais destacado de los espetáculos de forma divertida, com exclusivas Y e escândalos. Intrusos contará com as seguintes secciones: Que fue de e Y te calas, La confessão matala, La de 8 é o vídeo de Milon Y por si no puedes ver. Intrusos, de lunes a viernes a las 6 de la tarde por El N19VE, abra una repetición todos los días a las 10 horas e 30 minutos de la noite por El Canal Tonovelas. Qualifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas. Y puedes disponer de dinheiro em menos de 10. www.premo.mx